que não disputarei mais as eleições de 2012. Não serei candidato ao 3 de outubro desse ano. Que Deus te proveja. Sairei do plano de situação e passarei a fazer oposição. Que votarei do prefeito Guia, de um prefeito, porque sendo candidato irá ganhar as eleições. Irá ganhar as eleições de 2012. Para ganhar tudo, senhor, eu irei votar em Maria de Oceano. Hoje vem a Oceano de Paz. Vereador, me permite votar. Só um momento, senhor. Também, desde já, quero pedir de conta às pessoas que me acompanham, que votaram os ajuntamentos e que esperaram que o último ficar na boate. Mas que essa decisão, meu senhor, tem um motivo justo. Quero também dizer que estarei fazendo o que posso. Por todos aqueles que votaram em mim, que depositaram sua confiança. É minhas ajudarias, pois sou vereador até 2012 e irei fazer jus a esse cumprimento. Ao cumprimento do povo que me elegeu. Não disputarei as eleições de outubro desse ano, por motivos que citei e por alguns outros motivos. Porém, que estarei junto do povo de Tabará e estarei fazendo uma transferência dessa casa até dezembro de 2012. Essas foram minhas palavras a dor de hoje. Antes de terminar, quero conceder a palavra da minha. Muito obrigada. Quero parabenizar por a sua escolha, da Vossa Excelência, de escolher o lado do povo, de estar ao lado do povo. Vossa Excelência, situação, sempre respeitou a vereadora Aninha, que foi sempre oposição, foi sempre o lado do povo. Vossa Excelência sempre mostrou que era um vereador, trabalhador, a favor do povo de Itangará. Quero me parabenizar por essa sua decisão, que essa sua decisão é uma decisão certa. E está do lado do povo de Itangará. Vereador, sempre vi Vossa Excelência como um vereador atuante, trabalhador nesta casa. Quero me parabenizar por Vossa Excelência escolher o lado do povo. Muito obrigada, vereador, pela paz. Muito obrigado, vereadora Lia. Estou sempre aqui. Quero dizer que respeito muito a Vossa Excelência, bem como a todos os vereadores, e o meu discurso não foi e não será nem mais feito, e nunca ferir o companheiro, nós vereadores dessa casa, pois aqui somos todos iguais. Conselho a palavra, senhor presidente. É o obrigado. Olá, aqui o vereador Elias. Vossa Excelência sabe que, desde que eu partei para a oposição, sempre nós conversávamos com uma boa. Depois de que iniciou com essa situação, sempre tem um relacionamento bom com você, Vossa Excelência. Não só com você, mas com todos os vereadores aqui. Mas fiquei muito feliz, sempre senti com você, para você vir fazer parte da oposição comigo. Sempre conversamos, nunca assim defini, mas fiquei muito feliz com a sua vida. Tenho certeza que você vai gostar de estar na oposição. Você que vai ser vice-presidente.
Aí você está escondendo ali, assim. Como você vai sair da campanha, você vai se ganhar muito na campanha da minha mãe, que vai ser candidata, pré-candidata, a vereadora Maria. E se Deus quiser, vamos ganhar Maria, Dívia, Piara, Luciano e todos os jovens nosso livro. E por exemplo, vereador, o que precisar de mim, você pode contar aqui um amigo, um parceiro, com 10 reais. Obrigado, vereador. Quero dizer, agradecer também a Vossa Excelência, que eu sempre tive e tenho Vossa Excelência como um amigo, como um irmão, a quem eu conheci há pouco tempo, há poucos anos, e me afinei muito. Para mim, Vossa Excelência é um amigo. É um amigo que eu não tinha e que conheci aqui em Tangará. Você vai ver sua parte, mas... Pode falar, vereador. Vereador Elias, com gratidão e apreço, eu estou vivenciando hoje aqui esse plenário, dando a você boas-vindas, de uma forma que só se faz isso com um irmão, com alguém que você tem confiança. Quero dizer, com atitude nobre, primeiro que reconhecer todas essas diferenças e dificuldades que passa essa atual gestão, esse trato que essa gestão não dá com essa casa, quantas e quantas vezes paramos os dois para conversar, com esse desrespeito que o senhor prefeito tem em não apreciar as matérias, em não dar um sinal de positivo aos requerimentos que aqui são aprovados. E Vossa Excelência, como eu, tem pautado o seu mandato sempre dentro do regimento, da lei orgânica, do caráter, da moral, da ética. Mesmo sendo adversário, Vossa Excelência sempre fez o julgamento das coisas na medida certa, dando a César o que é de César. Quantas e quantas vezes aqui Vossa Excelência já aprovou matérias, requerimentos e projetos colocados por mim, do testemunho de um veto, enquanto todos os outros vereadores ligados ao prefeito votaram pela manutenção do veto, Vossa Excelência foi contra esse veto, a favor do povo, e entendendo que naquele momento tinha que se deixar de lado o lado político para se analisar o lado racional, de bom senso. E a capacidade que Vossa Excelência tem, já foi provado isso aqui ao longo desses anos, que Vossa Excelência deu para o vereador